A função social da cidade e da propriedade. Cidades inclusivas, participativas e socialmente justas. Foram esses os temas debatidos na 6ª Conferência da Cidade, que teve seu encerramento no plenário da Câmara de Campinas no último fim de semana. A Câmara de Campinas recebeu no último final de semana a 6ª Conferência da Cidade. Com o tema A Função Social da Cidade e da Propriedade, a edição deste ano apresentou 150 propostas recebidas nas 3 pré-conferências realizadas em maio no Salão Vermelho da Prefeitura Municipal. O Plano Diretor de Campinas, que deve ser enviado pelo Executivo à Câmara no início de 2017, esteve entre as discussões e recebeu grande número de propostas. Para o vereador Zé Carlos, presidente da Comissão Permanente de Política Urbana, que abriu os trabalhos do evento na noite da sexta-feira, dia 10, a conferência é um instrumento importante na discussão do plano diretor da cidade. Nessa discussão, eu acho que Campinas, para ter tudo isso, nós devemos abrir os nossos horizontes, mudando, inclusive, o perímetro em alguns locais, para atender aquilo que foi proposto na lei recentemente aprovada por essa casa, onde deve haver habitação social em todos os cantos da cidade de Campinas. O vereador Carlão do PT falou sobre a importância da realização da conferência. Eu penso que o papel que o movimento social e popular pode cumprir juntamente com o setor público e com o setor privado, fazer com que a gente, de forma bastante radical, possa fazer com que esse tema nacional, que é para discutir a função social da cidade, que nós possamos dar um salto de qualidade importante. Para o vereador Luiz Rossini, a conferência é uma oportunidade de reflexão sobre o modelo de cidade que queremos. Lembrando que essa metodologia, essa estruturação de conferências da cidade, aquilo que nós pensarmos para Campinas, certamente pode contribuir para o aprimoramento, desenvolvimento das cidades em todo o país, ajudar a orientar políticas públicas no âmbito federal, a partir da Conferência Nacional das Cidades, né? Mas fazendo com que o país pense o modelo mais apropriado das cidades, e que elas cumpram o seu papel social. Cidades inclusivas, participativas e socialmente justas foi o lema escolhido para nortear a conferência, que além de vereadores, contou com a participação de secretários municipais e moradores de diversas regiões de Campinas. O secretário municipal de Planejamento e Desenvolvimento Urbano de Campinas falou sobre a importância de cada uma das 3 propostas mais votadas pelos 40 conselheiros e que abrangem a temática das demandas da cidade. Essa questão não só da diversificação e ampliação dos modais de transporte colocado à disposição da população, mas principalmente a sua integração, é uma questão vital para que a gente no futuro tenha um transporte de boa qualidade, a preços acessíveis e que realmente faça com que a população não perca tanto tempo no seu deslocamento pela cidade. Isso é uma questão de justiça fiscal, né? A nível nacional, nós sabemos que, por exemplo, a estrutura tributária brasileira é extremamente regressiva, prejudicial, principalmente aos trabalhadores assalariados. Nós temos muitos vazios urbanos e o Estatuto da Cidade coloca instrumentos à nossa disposição para que a gente possa não só incentivar, estimular, mas também colocar a obrigatoriedade da utilização desses vazios urbanos. Para defender os 3 temas que agora seguem para a Conferência do Estado de São Paulo no próximo ano, foram eleitos 60 delegados.